É isso. Miolar. Miolar? É. Então acho que nós Arregaram, né? ganhamos, né? Arregaram, Arregaram. Arregaram, arregaram. Foram dormir de O couro quente. óculos está no Arregaram. travesseiro da cama. Basta ver. Não Se tá. olhou, mamou. Não, é que você olhou uma boa aqui, cara. Sai fora, pô. Porra. Cara, pior que pode estar na cama mesmo.